Seus alienígenas, beleza? Wilson aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo de lendas aqui no meu canal. E bom, rapaziada, no vídeo de hoje é o seguinte, mano. Como vocês já devem ter visto no título desse vídeo, hoje eu vim aqui com o Matheus, depois de muito tempo, né, Matheus? Tava doente aí? Tava doente. Aconteceu umas coisas aí devido à lenda da criatura, né, rapaziada? Tá voltando com tudo aí. Então já deixa o like aí, se inscreve no nosso canal. Hoje a gente vai estar fazendo um voo aqui, ó, com o drone. Aqui sobre a lenda... Corpo seco, muito pessoal me pediu aí, tá, rapaziada? Então estamos aqui, ó, na floresta do corpo seco. Ela é bem densa para dentro. A gente veio aqui de dia, rapaziada, porque de noite sem condição de erguer o drone, entende? Então estamos aqui, ó, na floresta do corpo seco. Faz um tempinho também que a gente não vem, né, Matheus? Contar aquele bicho. Faz mais ou menos. Lá na frente da trilha. É. Então, olha lá, rapaziada, a floresta do corpo seco aqui, ó. Deixa eu virar a câmera aqui rapidinho. Pronto, pessoal, aí, ó. A floresta do corpo seco aqui, certo? Então a gente vai sobrevoar toda essa área aqui. Eu já fui até lá no fim já, pra quem não viu um vídeo anterior. Clica do lado direito aí, já fui até lá no fim. Eu e o Rafael, eu acho. Fui lá, mas eu não gravei no dia. Tem meio que uma fábrica lá na frente. Lá pra frentão, rapaziada. Isso aqui dá, acho que mais ou menos, sem brincadeira, eu acho que dá, tipo assim... Uns 3, 4 quilômetros pra dentro de floresta aqui. Fechada, rapaziada. Então hoje a gente vai estar fazendo esse voo aqui pra tirar a curiosidade de vocês. E se vocês gostam, comentem aí. Muitas opções aí pra gente gravar com o drone, né, Matheus? Comentem ideias também e lendas que a gente possa... Né? Porque o drone dá pra você achar lugar, achar lenda aqui, né? Que vai que a gente acha umas casas abandonadas pra cá. Então, se vocês verem alguma coisa, rapaziada, nas filmagens, comenta aqui embaixo pra gente... ver e analisar, certo? Então, sem muita enrolação, vou estar fazendo a filmagem, vou erguer o drone aqui agora. Hã? Ah, isso aí é negócio de carro, não é? Que esse negócio de pôr no banco do carro? Não, isso aqui não, tá doido? De macumba, você é louco. Que é isso aqui, rapaziada? Comenta. Parece que é bagudinho de índio no pescoço. Então, eu acho que é negócio de cavalo, viu? Então é isso, rapaziada. Agora eu vou erguer o drone aqui. O Matheus vai fazer a intro dele ali, certo? Então já deixa o like, é nóis. Fiquem com o vídeo e fui. Decolagem permitida. Tá no ar já, Matheus, ó. Uhum. Fazer um teste. Olha, agora. Dá pra ver tudo pela câmera ali, ó. Ó, a gente tá aqui, né? Olha lá. Estamos aqui, rapaziada. Estamos bem aqui, ó. Aí, ó. Tá ligado? Tá vendo nós ali, né? Uhum. Eu vou subir ele aqui. Meio longe das árvores, senão... Mas essa floresta deve ser enorme, hein? Então, tomara que não perca sinal, né, rapaziada? Olha lá já, ó. Ó, deixa eu... A gente tá aqui, né, ó. Uhum, olha como que é enorme. Aqui que é a entrada, né, Matheus? É. Olha, tamanho disso... Nem dá pra ver mais, ó. Sumiu o drone já. Caraca, rapaziada, a floresta é bem densa mesmo, ó. Cara, isso aqui de a pé, meu amigo, isso aqui ia demorar horas e horas pra gente caminhar, né? Mas pra cima é enorme, olha lá. Ó, aqui a trilha aqui, ó, Matheus, ó. Tá vendo a trilha onde a gente vai aqui, ó? Aham. O vento tá bem forte, deixa eu dar uma erguida aqui na câmera. Enormes, nossa senhora, essa floresta. Olha o tanto que nós anda. Então. Ó, aqui, ó. Aqui tem um... Ó, sinal fraco. Ajuste as... Ó o riozinho aqui. Ai, eu corgo aí, né? Vamos mais ali pra dentro, rapaziada. Dá pra você ver por aí? Dá, né? Dá. Acho que aqui é até um pouquinho melhor, porque a gente fica até mais... próximo, né, da lenda. Tomara que não apareça. Ixi, perdeu, ó. Ah, não vai cair não, né? Não. É porque aqui dentro é ruim de sinal mesmo. Voltou, ó. Tá vendo? Não pode sair, mano. A floresta é tão pesada, mano, que, ó. Perde o sinal.
Perdeu o sinal de novo? Então, tô olhando aqui no GPS só. Tá vendo aqui onde a gente tá, ó? Ó. Uhum. Tá longe, hein? Olha lá, o drone voltou, ó. Olha o riozinho ali, pessoal, ó. Deixa eu ver se eu consigo subir mais, né? Não estamos nem a 200 metros de altura, como é que... É, não dá mais para ver o drone daqui, né? Sinal fraco. É porque a floresta é muito densa, Matheus, ó. Vou até erguer um pouco mais ele aqui, ó. Tá vendo que tem um riozinho lá embaixo, na onde que... Eu e o Rafael já fomos até lá no final desse rio aqui já, Matheus. Ó. Tá vendo lá embaixo? Dá pra ver ou não? Dá pra ver pela câmera aqui, ó. Deixa eu ver se eu aumento o brilho aqui do celular ou se tá no máximo. Já tá no máximo. Tá no máximo lá, rapaziada, ó. Tão vendo o riozinho lá, né? Eu não vou descer muito não, que senão... Eu vou perder sinal do drone, ó. Já tá fraco já. É porque assim, rapaziada, é muito, mas muito... Como que eu posso dizer assim? É muito mato, muito coisa pra dar interferência, sabe? É, bem... Se querendo ou não, é pesado pra caramba também. Exatamente. Né? Olha o tamanho que é, Matheus. Olha Nossa isso. Senhora. Quer ver? Eu vou subir bastante aqui agora. Tá. Ixi, Maria, ó. Tá dando, perdendo sinal aqui. Perdemos sinal, tá vendo? Tudo preto aqui. Uhum. Agora eu vou ter que voltar só pelo GPS aqui. Olha lá, voltou já. Voltou, né? Pronto, voltou, rapaziada. Olha, né? Tá ali, ó. Aonde que a gente tá? Mesmo, pra cá, ó. É. Aí, ó. Nós estamos ali, né? Aham. Uhum. Olha a floresta como que é grande, tá mano longe, do céu. Não. Tá 200 metros de distância, Matheus. Mano, mas é muito grande isso aqui, velho. Olha isso, rapaziada. É gigantesco, mano. Imagina isso. Vamos sentar aqui, velho. E nós que tava aí dentro, velho, sozinho. Olha isso, pessoal. Isso é muito grande isso aqui, cara. Gigante demais mesmo a floresta, olha isso. Você é louco, velho. Sem condição, estão vendo, ó. Nós que tava... Ah, vocês estão vendo, né? Mas eu perdi o sinal aqui do drone, rapaziada. Ih, tá perdendo sinal toda hora, né? Então... Tá bem fraco o sinal, rapaziada. Por quê? Tá que não é o vento, não, né? Não. Olha lá, voltou. Olha lá. Voltei, pessoal. Cara, eu acho que esse é o máximo, o limite máximo, pessoal, que a gente consegue ir. Matheus, se a gente der uma... Subir mais, não sobe? Subir mais, sobe. Dá pra pegar mais a floresta, né? Então, ó. Ó, a gente tá ali, né, ó. É. Pronto, deu altitude máxima. 120 metros? Caraca. 120 metros, rapaziada. Olha aqui, ó, como é que é a floresta, ó. Matheus, ela vai até lá na frente, tá, ó. Nossa, é enorme. Mano do céu, olha, deixa eu subir um pouco aqui, rapaziada. Olha pra vocês verem. Ela vai até lá na frente, não, não ó. Não, é não é até aí, não. É até no lado esquerdo ali, ó. Aonde? Lá no esquerdo, essas lá? Essas casinhas. É, até lá na frente, lá, ó. Lá na frente, lá é. Na frente então mesmo? E aquela outra montanha aqui? O que, que é aqui? Não sei. Dá pra... Porque eu já fui lá na frente. O que, que é essa montanha casinhas. Aqui? Deixa eu abaixar um pouco. O drone tá muito essa alto. Essa montanha aqui do nosso lado aqui, ó. Hã? Essa aqui na frente aqui, ó, não é? Eu acho que é ali, né? É. Vamos dar uma olhada lá, ver se não tem nada ali de interessante. Tá que chega lá? Chega, ô. Estamos nem 180 metros de distância. Ele vai a 2 km de distância. Nossa senhora. Só que assim, né? É porque a gente tá no meio do mato também, né? Então pode ser que afete um pouco no sinal, certo? Mas ele vai muito longe, Matheus. Muito longe mesmo. E a, como a gente tá aqui de frente, aqui eu acho que o sinal é melhor. Agora, ali, ali por ser ali... Dá até pra ver ele daqui, não dá, né? Tem uma estradinha aqui, ó. Quer ver? Tá mostrando aqui no mapa, ó. Tá vendo que tem uma estradinha aqui? Uhum. Onde que é essa estradinha aqui? Não? Tem uma estrada aqui. Olha lá, no meio da floresta tá dando a estrada, ó. Tá vendo aqui uhum. a estradinha aqui no meio chama, da floresta? Floresta no... Tá dando aqui, ó, a estradinha, tá vendo aqui, ó? Nesse lugar aqui, ó. Tô. Filma aí pra rapaziada, pra vocês verem, ó. Aqui no, na floresta aqui, ó. Tem uma estradinha. Estamos com 72% de bateria ainda. Ixi, é, dá pra voar. Bateria aí. Dá pra voar pra caramba, Matheus. E, ó.
Olha isso, pessoal. Muito interessante a gente sobre... Ui, o que, que é isso aqui, cara? É boi. Ah, é boi? É. Olha o tanto de boi. Não é possível. Será que a gente não acha nada interessante ali, não? Olha lá os boi, ó. Já é pertinho dos boi. Olha que da hora. Se o boi não derrubar meu drone, tá bom, né? Perdeu o sinal. Deixa eu voltar um pouquinho aqui, rapaziada. O vento tá forte, olha lá. Aí, voltei um pouquinho aqui, ó. Pra lá não dá pra ir mais, Matheus. Olha lá os boi. Os boi já tá até olhando já. Tá vendo? Deu uma travada agora. Os boi tá ali. Deixa eu voltar aqui rapidinho. Olha lá os boi lá, ó. Cara, gigante, hein, velho? Olha isso, essa tamanho. Essa floresta é enorme. Nós entra sozinho à noite. Olha os boi lá, ó. Pra cá, será que tem alguma coisa? Aqui, aqui pra cá ele vai, né? Não é possível. Vai. Mas será que vai mais? Vai, vai, né? Vai, né? Deixa eu reposicionar as antenas aqui pra ver se vai. Cara, por que que tá dando sinal muito fraco? Interessante aqui, hein, velho? É mesmo? Será que tem alguma trilha aqui pra subir lá? Aí, ó. Aí é pertinho da floresta aqui do Corpo Seco, né? Dá, será que dá pra subir lá? Acho que dá, né? Acho que dá, velho. Tem uma 400 metros. Quase meio quilômetro. Nossa, mano, é enorme mesmo essa floresta, hein, velho? Olha lá pra vocês verem. Aqui, ó, a floresta de cima lá, rapaziada, ó. Ali onde a gente tá, né? Aqui, né? Uhum. A floresta é tudo isso aqui, ó. Isso aqui, lá na ó, Netona. Só pra vocês terem uma noção. Estamos a 412 metros de distância. O drone tá lá longe, lá, ó. Lá longe, lá em cima, lá. Então, rapaziada, é muito gigante. Isso aqui tem, acho que, mais uns 2 quilômetros pra frente ainda, né? 2 quilômetros. Porque a gente não chegou nem meio quilômetro pra dentro com o drone. É enorme essa floresta. Tem as vacas ali, os boi. Tem uns negócios aqui, ó. Uma florestinha aqui. O que, que é isso aqui, será? Não sei. Será que tem alguma coisinha aqui interessante? Ah, é ali é o fim, né? Ah, é. Pedindo pra voltar. Altitude máxima só. É, aqui perdi o sinal de volta. É, mas essa floresta aqui é enorme mesmo, velho. Estamos em cima do morro lá, daquele morro ali. Lá em cima lá, né, ó. É. É louco. Se a gente fosse um pouquinho ali pra cima, a gente conseguia não, mais sinal. Tá forte ali, velho. Porém, o sol tá sem condição, rapaziada. Não tá... Eu vou até pôr o boneco pra trás, porque tá muito calor, Matheus. Se o pessoal quiser comentar, a gente pode sobrevoar outras coisas. Outras lendas, tipo o hospital abandonado, a lenda do obsessor. O que, que você acha, já que não pode mais entrar no obsessor? Né? Obsessor, a colônia lá. A colônia. O velho satânico. O velho satânico eu já sobrevoei já, Nossa, rapaziada. Grita. Quem quiser ver. O túmulo dele lá. O túmulo, será que a gente acha com o drone? É, Renato tentou, não achou, né? Não. Ó, tô voltando aqui onde a gente tá. Só pra vocês terem uma ideia, rapaziada. Deixa eu abaixar aqui um pouco.